Câmara de Araraquara alterou o regimento interno e a lei orgânica do município para o prefeito defender as contas rejeitadas pelo tribunal. O repórter Murilo Molinari tem mais informações. Em sessão extraordinária realizada na terça-feira, os vereadores da Câmara Municipal de Araraquara aprovaram alterações na lei orgânica do município e no regimento interno, permitindo que o prefeito Edinho Silva se defenda das contas públicas que tiveram pareceres desfavoráveis e com apontamentos pelo Tribunal de Contas do Estado. Com a alteração, o prefeito será notificado pelo Legislativo e terá prazo de 30 dias após a notificação para apresentar a defesa à Casa de Leis, caso ele tenha interesse. A defesa pode ser feita pessoalmente ou por escrito. O Legislativo de Araraquara irá, daqui 49 dias, analisar e votar as contas da Prefeitura dos anos de 2017 e 2018, os dois anos com apontamentos desfavoráveis pelos membros do TCE por causa de problemas administrativos e dívidas com precatórios que passam dos 150 milhões de reais. De Araraquara, Murilo Molinari, para o Jornal da Clube.